Ô Beto, onde é que nós vamos botar a cerca? Aqui, ó, vou medir agora pra fazer o próximo buraco. Mede os, 5 metros. mede os passos aí. 2, 3, 4, 5. Aqui. Traz a máquina. Traz a máquina. Traz a máquina cavocadora. Aí sim, isso aqui, ó. Aí. Furadeira pros fracos. Agilidade. Faz buraco no tatu.